eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to, come in! Fala, rapaziada, firmeza, tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top, muito bacana neste finalzinho de domingo, 12 de dezembro de 2021, né? Já começando aí a semana muito bem, e eu vou estar mostrando desde o hotfix, né, do GC2F, o método de compra com, que eu não tinha trazido, e consequentemente vou estar mostrando o método de criar placa zerada, que ainda continua funcionando, né, meu parceiro Vitão, tá, o canal dele tá aí abaixo do vídeo, tá, galera, na descrição aí, já deixa o seu like e se inscreva-se, tá, galera, porque o fundador disso aqui é o Vitão, beleza, galera? Olha só, que eu tenho essa van que eu fiz lá no DMO, tá, galera? E aí eu coloquei uma placa suja pra demonstrar pra vocês, tá, como é que faz ela ficar zerada. Eu já tinha trazido o método, né, que a gente buga lá no esquema lá de Los Santos, né, no evento. E vou mostrar pra vocês que essa van está dentro de uma garagem comum, mas poderia estar dentro do meu caminhão. Então o que a gente vai fazer é armazená-la dentro do nosso caminhão. Vou sair aqui, vocês podem ver que eu estou com o traje scuba. Eu vou fazer dessa forma, tá, galera, porque é com veículo, tá, galera? Eu não vou estar pegando o veículo, né, galera? A gente vai estar fazendo um outro esquema aqui. O amigo já trouxe o caminhão dele, o meu está aqui, e ele tem que simplesmente nos passar um veículo com placa zerada, galera. Olha aí. É a única coisa, tá? A gente não vai ficar com este veículo, obviamente, tá? Mas esta placa irá passar para aquela van que a gente... Que eu tenho aqui, tá? Então, o que que eu vou fazer primeiro aqui, galera? Eu vou subir na bolinha, tá? O amigo tá próximo, tem que dar aqui, ó, entrar com amigos próximos ou comando. Eu coloco o cursor em cima e o amigo, simples, tá? O amigo só vai ter que colocar a setinha para baixo e colocar em cima do Franklin aqui, ó, e vai ficar aí. E eu clico para entrar com amigos próximos ou comando. Olha só. Vou clicar. Assim que eu aparecer aqui dentro, eu já falo com o amigo, ele pode sair lá do alerta do Franklin, entro no veículo e vamos retirar o veículo de dentro do caminhão, ok? Olha só, é simples, tá, galera? Dá pra fazer com outro carro? Dá, mas, galera, pra fazer isso aqui tem que ser com traje scuba. Veja que eu apertei o menu de interação pra gente não ser puxado pra dentro do caminhão. E a gente vai fazer o esquema do traje scuba para estar spawnando vários cilindros aqui, né? Porque a gente vai ter que subir com o veículo em cima dos cilindros. Tá, galera? Então, acho que aqui tá legal, ó. Essa quantidade aqui tá legal. Acho que nem precisava disso tudo. Mas, enfim, não tirem o olho dos cilindros, porque senão ele vai desaparecer. Vamos agora, tá, galera, em cima dos cilindros. Assim que aparecer a opção de setinha da direita, a gente vai apertar a setinha da direita e touch ao mesmo tempo, tá, galera? Setinha da direita e touch, o menu de interação, ao mesmo tempo. Olha só, setinha da direita e touch ao mesmo tempo. Vamos lá, ó. Setinha da direita e touch, fica segurando, segurando, segurando. Bam! Ok, deixa o touch aberto, tá, galera? Saia do veículo. Entra no veículo do amigo, né, que vai estar doando. E o amigo agora vai subir na bolinha. Vai colocar para entrar com amigos próximos e... Bam! Puxou, eu já fui puxado para dentro do meu caminhão. Ok? Como a gente não tem como sair daqui de dentro, né, galera? Óbvio, o amigo vai, então,
abrir o menu de interação e nos mandar um convite lá do caminhão dele. Olha só. Já me mandou. Chegou ali, ó. Ok? Eu abro o telefone, tá? E aceito aqui o convite do caminhão do amigo. Tá bom? Essa forma não precisa de bug inicial pra gente tá bugando, né? Lá no escritório executivo ou lá no evento de Los Santos. É simplesmente isso aqui. Olha só a placa, dá uma conferida novamente aí na placa, tá galera? O veículo fica aqui. Então basta simplesmente entrar novamente na nossa van e... BAM! Tá aí galera, placa zerada, simples, rápido e muito fácil. Agora para salvar, basta chegar na traseira do caminhão, setinha da direita, tá galera? E aí o veículo já estará completamente salvo, exatamente, ok? Sem muito lenga-lenga, rápido, vapt-vupt e muito top. Like no vídeo é a única coisa que eu peço para vocês estarem nos ajudando a divulgar sempre mais o nosso canal por este mundão afora. É, galera, insano. Olha só que insano que ficou essa van, tá, galera, do Lost que eu fiz lá do DMO. E a qualquer hora, a qualquer momento que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Um ótimo início de semana. Tamo junto.